escola. Primeiro de tudo, bom dia a todos. Quero cumprimentar aqui a mesa toda, em nome de duas pessoas que tinham, estavam mais um pouco afastados da gente, mas era do coração desse partido que ajudou a fundar o Valtinho Ferro, então, aqui com o presidente que sempre querido de novo, e convivo com eles. Hoje, novo, se essas prévias estão sendo possíveis de serem realizadas, foi exatamente na tua gestão de presidente, na minha de vice, que a gente organizou todo o recadastramento. Foi em cima disso que pudemos fazer a outra prévia, que ele elegeu, na verdade, o Serra como nosso candidato e o conduziu, depois de uma luta daquela, com um partido unido à Prefeitura de São Paulo. Eu espero que seja com essa mesma estrutura que a gente vá conduzir o João Dória à vitória das prévias e à Prefeitura de São Paulo. Eu gostaria de dizer a importância desse partido. Tenho orgulho enorme de estar acompanhando, não tanto quanto queria, esse processo dessas prévias. Mas há muito tempo, quando se planejou as prévias, é para que o partido pudesse se oxigenar, desse oxigênio, força, aquelas pessoas que querem ter oportunidade de participar e da forma como os partidos tiram a sua dinâmica nos períodos de intervalo entre uma eleição e outra, dessa oportunidade para essas pessoas aparecerem, a gente conhecer aquelas caras novas, as pessoas que tiveram coragem de, numa época em que as pessoas não acreditam em políticos, em partidos, entrarem, se filiarem. E essa campanha do João Dória está fazendo de maneira espetacular, um sucesso enorme de agregar, de trazer essas pessoas. É bonito estar numa reunião do João Dória e acompanhar lideranças de cada canto dessa cidade dando opinião, participando, fazendo avaliação, cheio de jovem, de mulher, de pessoas mais experientes. Está agregando, na verdade, tem a cara não de um partido, mas da história inteira do nosso partido. E esse lado, senhor, a maneira como você tem construído esse equipe, na tua oportunidade, aqueles que são mais históricos, tradicionais do nosso partido, e aos que se viraram pela UEB, que estão tendo a oportunidade de participar, é dessa maneira que eu tenho certeza que você está conduzindo, não só um time grande de guerreiro para a reta final da sua campanha agora, nessas prévias, mas você está começando a mostrar um pouco da política nova que o povo brasileiro espera. O povo brasileiro quer mudança, ele está cansado, ele quer cara nova, na verdade. E você, João, não tem só um rosto novo, você tem história, você tem pai, família, você tem uma história maravilhosa com seus filhos, seus irmãos, todos, inclusive dentro do PSDB. Eu sou testemunha de todas as eleições do partido do PSDB, de que o João Dória sempre se manifestou, colocando em risco todo o seu projeto na época empresarial, mas sempre disse que era PSDB. Muito bem! Foi Fernando Henrique, foi certo, foi alto, foi bom, foi alto, e é que nessa guerra, nessa vitória, que você haverá de vencer o lindo partido das prévias, levando o PSDB novamente à prefeitura e preparando uma grande virada. Grande projeto do PSDB é retomar o Brasil, dar oportunidade novamente, dignidade, coragem e oportunidade de trabalho e de vencer o povo brasileiro. Boa sorte, João Dória. Conte mais a minha vida. Vamos iniciar então a nossa parte temática do seminário, começando então.